E aí, ninjas, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um X-Play. Eu sou o Shin e hoje iremos conferir o início de gameplay de Exile. Este é um game de ação e aventura isométrico 3D, ambientado num mundo de fantasia e ficção científica. E aqui jogaremos com Red, cuja espaçonave caiu num mundo estranho chamado Exile. Sem nenhuma lembrança da sua vida até então, precisaremos tentar desvendar o seu passado e sua ligação com esse planeta. Porém, no meio do caminho, enfrentaremos criaturas robóticas um tanto quanto hostis. Exile foi lançado já há algum tempo, mas sua proposta e estilo de gameplay lembra bastante os games da franquia Zelda, ou seja, dá até pra categorizá-lo como um Zelda-like. Então, pra começarmos, já manda um shuriken nesse like, assim juntos alcançamos mais ninjas. E claro, se vocês estiverem curtindo esse conteúdo, inscrevam-se aqui no canal, ativem o sininho e venham fazer parte do nosso clã e se tornar um ninja. Então, bora pra action! Chegamos aqui na interface inicial de Exile Ninjas. Esse que é um game que lançou já há algum tempo e ele está disponível para praticamente todas as plataformas, então dá uma consultada aí na sua loja, pois esse game vale muito a pena ser jogado. Já fiz todas as configurações necessárias, estou jogando no controle na versão de PC e vamos nessa. Começar um novo jogo, beleza, e é o que parece... Já começa daí mesmo, nossa nave já chegou chegando no planeta e já fez um estardalhaço. A parte legal é que esse game está legendado em PTBR, o que é excelente. Nossa personagem, Red. Turn that excitement down a notch, would ya? Empolgação é ótimo. And who are you, anyway? Quem é você, afinal? Nice to meet you, chap. Ah, o nome dele é Chap. Wait. I am... Peraí. Ela não sabe o nome dela mesmo? Ah, é verdade. Ela não sabe o nome dela. Nossa, acabei de falar pra vocês. Enfim, a gente sabe que é a Red. Né? Mas, enfim. Am I in a freaking forest? Será que ela passou por um buraco de minhoca? Find something like a fancy astronaut. I seem to really suck at it. Respire fundo, deve ter uma explicação para tudo isso. Calminha, calminha, ok. Beleza, não, tá, não quebrou nenhum osso, tá tranquilo. Espiguiçou. Bora pra aventura. Uma legal é que ela achou alguém que não é hostil, né? Excel, Cell. Yes. It doesn't ring a bell, but it seems you know what you're talking about. All right, little buddy. Let's check out this garden and look for that mysterious cell person. Let's hope they have the tools to remove this rock that hurts like hell out of my face. Ok, beleza. Então, explore a área para encontrar uma saída deste lugar. Certo, movimentação jogando com o controle. A gente já ganhou um sidekick fofinho. Só pra gente conhecer um pouco mais a interface, no primeiro momento ali a gente tem do lado de lá, ninjas, a gente tem uns 3 risquinhos, saca? Tipo, parece que é a nossa barra de vida. Na parte de baixo a gente tem um minimap com o rostinho da nossa personagem. Apertando o select, eu entro no menu e aí ele me mostra a parte de sistema, ali o tempo do jogo. Legal, poucas informações, boa. Aqui, trocando os botões de cima, a gente consegue ir pro inventário, a gente não tem nada por enquanto. O equipamento tem o amiguinho que a gente acabou de fazer, ali na parte do status a gente tem esse negócio que é uma pedra estranha. Uma pedra estranha que está alojada na minha testa. Eita, laia, que fita é essa, mano? E aqui na parte do mapa a gente já consegue ver que tem alguns pontos de interesse, tá vendo esses pilares? E aqui tem uns... paus, e aqui tem uma escada, aqui tem um outro negócio que não faço ideia do que é, mas beleza. Vamos lá então, só deixa eu ver os controles, apertando Start a gente vem pro inventário. Os outros botões, o que eu acabei de fazer aqui? Ah, apertando o... olha só essa barrinha aqui, ninjas, que fica aqui, ó, de, tipo como se fosse estamina. É igual do Zelda, gente, Zelda Breath of the Wild, o negócio é literalmente igual. Oh, não dá pra acreditar, isso é meio mancada, né? Negócio ser igualzinho assim desse jeito.
eu acho de uma inspiração excessiva. Enfim, de qualquer forma, vamos nessa. Como eu disse no começo, parece ser um Zelda-like. Esquisito e macabro. Não vi nada de macabro por enquanto, mocinha. Eu achei que tá tranquilo. Tá, não dá pra fazer nada por aqui. Será que a gente tem que passar pra cá? Olha só, ela pula automático, tá, ninjas? Uma visão isométrica interessante. A gente tem ali um pôster. Esse game me lembra bastante também o Tunic, que é um game muito incrível, um indie, que reinventou o gênero de exploração, buscação, com Metroidvania, segredos. Eu achei absurdo. Tô jogando offline, obviamente, mas vale muito a pena caso vocês tenham a oportunidade de jogar Tunic. Ó, essas caixas eu gostaria de quebrá-las, mas por enquanto eu acho que não dá pra fazer isso. Talvez quando a gente conseguir pegar alguma coisa. Trilha sonora tá legal, gostosa. Questão da mobilidade, ambientação, tá ok. O visual artístico. Botão pra interagir. Ah, eu consigo interagir com isso. Ah, legal. Ó, eu não consigo... Eu consigo descer na água? Eca, eca. Coisa quente. Tá quente a água, então. Eu acho que não é bom pra ela a água. Caraca, ela reclamou do cenário, do que a gente fez no cenário. Interessante isso. Poucos são os games que o personagem interage com... Reclama da interação com o cenário. Floresta tecnológica. Reclama no sentido de ele tem algum tipo de reação, né? Foi o que eu quis dizer. Com relação ao cenário. Não que tenha uma interação de cutscene ou coisa do tipo. A gente só entrou ali, ó. Fácil de quebrar, vá para o ferro velho, encontre algo para quebrar a barricada de madeira. Ok. Eu não tô vendo... Ah, a barricada de madeira ali na frente. Legal. Só pra gente ver aqui a questão do mapa, ninjas. A gente fez todo aquele trajeto pra chegar justamente naquele ponto de que ele tava fazendo a marcação. Vamos aqui no ferro velho, o que não faz sentido, porque a nossa nave tava ali na parte de baixo. Espera aí, isso aqui não é uma floresta. Realmente não parece ser uma floresta, parece ser uma base. Depósito de quê? Sei que nem... ok. Deixa eu ver, não tem nada aqui nessas caixas. Ó, isso aqui é um daqueles pilares lá, não é? É isso aí, ó, um daqueles pilares lá. Eita, a cabeça dela começou a doer. Como se alguma coisa estivesse falando com ela, interagindo com isso. Ah, esses daqui são pontos de save, ninja. Será que a gente vai conseguir fazer fast travel com eles? Seria interessante. Vocês estão vendo aí a data da gravação desse jogo. Estou... O que esse pilar está fazendo aqui, chap? Explicação enorme. Enigma temporal? Energia temporal? Ok, beleza. Vocês estão vendo aí a data de gravação, eu estou tentando fazer um pouco de frente de vídeo. Ó só, ninjas, quando... Estranhamente, ela já começou a empurrar sem eu fazer essa interação, tá? E ela tá me empurrando muito distante. Meio bizarro, mas ok. Se eu aperto A, ela segura a caixa. E aí eu consigo ir pra trás ou ir pra frente. Eu consigo ir pro lado? Não, aparentemente não. Mas eu consigo, se eu for do outro lado, consigo fazer essa movimentação. Interessante. O game, ele tá bem legalzinho, ninjas, apesar de a gente acabar de presenciar esse bug meio bizarro. Eu consigo esquivar. Uau! Tô atirando em mim. Ah, eu tomei esse tiro. É minha barrinha de vida que fica ali em cima, hein? Eu tenho que achar o timing, eu apertei errado, né? Ó, agora eu coloco aqui, ele atira na caixa e já era, a gente passa. Certo, tamo vendo que, meu, esse lugar aqui tá meio suspeito, ninjas, tá meio bizarro, né? Mas vamos nessa, tem uma porta trancada pelo que eu vi ali no minimap lá na frente, passando por aqui. Ó, tá trancado isso daqui, eu não entendi muito bem, deixa eu ver interagir aqui, ó, que é isso? Ah, agora a gente consegue movimentar pro outro lado, legal. Só que... Ah, interessante. Boa. Aí a gente consegue passar pra cá, olha só. Alguns puzzlezinhos interessantes. A gente tomou um dano ali de bobeira. Mas ok. Temos aqui a porta que estava travada. Eu preciso de pegar este item pra gente conseguir passar pra essa porta.
Muito provavelmente esse item está aqui nessa bagunça. Empurrando a caixa, passando por aqui. Lembrando, ninjas, que a gente tem nossa área de membros aqui no canal. Não esqueça de conferir aí embaixo. E aproveitar, caso você tenha aquele dinheirinho sobrando, mandar pra gente, porque isso ajuda demais. Também tem o botão valeu, que se você tá gostando dos vídeos e do conteúdo aqui do canal, vocês podem apoiar de várias formas. E eu ficarei extremamente honrado com isso. Legal, pegamos o nosso item que precisava ali. Cartão, caracas, isso tá exatamente igual, ninjas. Toda a interface, a forma como aparece a telinha, é um Zelda-like muito inspirado, saca? Tipo, muito. Um cartão de acesso para uma... Ok. É pra gente usar lá naquela parte. Muito provavelmente a gente vai pegar algum tipo de arma pra conseguir interagir com todos esses caixotes, que eu tô com uma vontade de quebrar uns caixotes, ninjas. Vocês não estão... Você não tem ideia. Quando você joga um jogo parecido com Zeldinha, aí você não tem... Você não pode já sair quebrando as caixas. É muito errado isso. Pegar na mão, quebrar a caixa, enfim, fazer essas coisas. E tem uns braços mecânicos aqui, ninja. Será que isso aqui era uma fábrica de carro? Sei lá, tipo, uma fábrica de robôs ou coisa do tipo? Ó, eu vi, tá? Por questão de a gente já jogar há bastante tempo. Mas eu acho que eu tenho que empurrar essa caixa pra essa parte. É isso? Ou não? Tá, agora eu fiquei confuso. Porque, ó, tem as luzes acesas ali, então eu achei que tinha que empurrar pra cá. Mas aparentemente não. Deixa eu ver. Eu vou deixar ela aqui, ó, rapidamente, eu vou subir aqui na parte de cima. Será que ela vai pular? Ah, sabia, ela pulou. Na verdade, eu não sabia. Eu falei assim, se a plataforma não reagiu, significa que alguma coisa tem. Então a gente tentou fazer dessa forma e funcionou. Legal, mais um save, um checkpoint aqui. Aí a dúvida é, deixa eu ver se eu consigo fazer teleporte daquele outro lado. Não, eu só sobreponho e salvo os arquivos. Talvez a gente faça algum upgrade no futuro e a gente consiga fazer isso que eu estou imaginando que possa ser feito. Não que vá acontecer. Mas se acontecer seria legal, hein? Ó, essa porta parece estar trancada. É isso, tá trancada. E ali em cima eu tenho um gerador, um botão de ação para interagir com aquela porta. E a gente libera para passar para lá. Aqui eu consigo pular? Tá, não consegui pular. Eu acho que eu preciso empurrar esse negócio. Será que eu consigo empurrar tudo isso? Ah, esse negócio aqui, ó. Que legal. Lembrando, se você tá curtindo esse vídeo, não esqueça de mandar o shuriken nesse like, porque isso é muito importante. Tanto ajuda o canal a fazer com que esse vídeo alcance ainda mais ninjas, quanto ajuda na divulgação desse jogo, para fazer com que muito mais outros ninjas consigam aí encontrar um jogo tão agradável quanto esse. Ninjas, tá muito agradávelzinho, sério, tipo, tá muito da hora. Jogo, por enquanto, exploração, mas eu sei que a gente vai ter algumas criaturas para enfrentar ao longo do caminho, né? Para tentar relembrar nossa memória, recuperar nossa memória e também conseguir sair desse país, desse planeta. Olha só, uma espada brilhante, meu Deus, já gostei. Vou pegar a lightsaber ali, a espada do Cloud, sei lá, tá meio da hora a espada. Aí eu vou pegar a espada e a galera vai reviver, certeza, mano. Eu tô no planeta de Wall-E, né? Aí vai aparecer um monte de robô sucateiro. Ela não corre, ninjas. Pera aí, ela corre. Quanto lixo. Acabei de falar, a gente tá no planeta do Wall-E. Ela não corre. O máximo que ela anda rápido é essa velocidade aqui mesmo. Pô, isso daqui é um labirinto violento, hein? Caracas. Legal, chegamos aqui na espada. É a Excalibur, mano. Olha lá, ela tem que ser honrosa pra conseguir tirar a espada, hein? Conseguiu! Aê! Essa daí é a nova Arthur. Legal! Pegamos uma lâmina de sucata. Poxa, uma lâmina de sucata não, né, velho? Mas ok, a gente consegue manejar ela com o B, ou o LT, no caso. Encontre o antigo dono da espada. Tá, deixa eu ver. Olha só, apertando o B, mano. Apertando o B não faz sentido. Mas ela bate também no nível asiático, né, gente? Velocidade nível 100. Vamos quebrar aqui. Legal.
Agora ela. Eita! Criaturinha ali, ó. Alvo. Apertando LT. Ah, eu entro numa posição de ataque, aí eu consigo travar no inimigo e agora sim. Ah, ele não. Eu tenho que me esquivar, né? É tipo. Os meus ataques não anulam a movimentação dele. Invadindo o depósito. É, a gente tá invadindo, literalmente. Olha aí o que eu disse, ó. Dá pra quebrar umas caixinhas. A interação. O ataque. O meu. Ih, caí ali embaixo. Ferrou? Será que vai ter criatura? Ó, quebramos aqui, mas a gente não consegue pular lá pro outro lado. Olha, pegamos uma fruta nutritiva e cresce estranho bioma dos arredores. Cara, isso é meio bizarro, mas eu quero. Pera aí, ela comeu a fruta e aí a gente recuperou a vida, é isso mesmo? É isso mesmo, mano, que loucura! Mas beleza. Ok. E aí, ninjas, o lance que eu tava falando é que. Olha, passou um pássaro na tela aqui, hein? O lance que eu tava falando é que o meu ataque não anula a movimentação e ataque do inimigo. Ou seja, eu preciso tomar cuidado na hora de atacar os inimigos, porque de certa forma eu ataco e esquivo. Ó, exemplo, eu vou atacar. E aí agora eu preciso esquivar. Eu demorei para esquivar. Entendeu? E aí esse que é o lance. Eu ataco, esquivo, saio do campo de combate do inimigo para evitar dano. Pô, tá interessantinho esse jogo, hein? Deixa aí nos comentários que jogo que esse daqui está lembrando para vocês. Já para na minha cabeça já passou uns 10. Oceanhorn, o próprio Zelda, vários outros ninjas. O próprio Tunic que eu falei para vocês agora. Enfim, vale muito a pena jogar, hein? Tô curtindo. Não sei quanto aí como que a história vai se desenvolver, mas eu achei interessante. Ai, meu Deus! Será que eu repilo o ataque? Não, não dá para repelir o ataque. Eu vou morrer, isso sim. Tem alguma coisa ali naquela parte, mas eu não tô sabendo exatamente o que que é. Que naturalmente é esse baú aqui, ó, que tá ali na nossa minimap. Certo? Eu preciso passar para cá, mas parece que isso daqui tá meio quebrado. Talvez a gente pegue um escudo. Olha, matamos o inimigo. Pegamos um novo item, cabos. Os cabos usados para transferência elétrica dentro da unidade robótica. Legal. Olha só, a gente consegue quebrar as torretas, né? E a gente pegou recuperando o coração, ó, coraçãozinho, legal. Eu tô sentindo que ele tá meio longe, não tá, ninjas? Assim, a câmera. Mas eu sei que é um jogo de visão isométrica. Mas eu sinto que tá um pouco longe, assim, sabe? Podia ser um pouquinho mais próximo. Mas enfim. Eu tô curtindo o jogo. Achei a proposta interessante. Esse game foi cedido gratuitamente. Pegamos uma erva vermelha medicinal. Foi me cedido gratuitamente. Nada melhor do que prestigiar aqui trazendo uma gameplay incrível para vocês também possam conhecer um novo game. Placa de circuito verde. Legal. Pegamos mais uma daquelas frutinhas. Frutinhas de coração. Só falta falar que. Ai, caramba! Só falta falar que a gente também vai cozinhar aqui. Aí eu vou falar, mano. É Zelda, é Genshin Impact, é tudo, né? Ó, essa caixa aqui é de metal. Não dá para quebrar ela. Quebramos aqui. Legal. Dá pra empurrar. São vários lugares de interação, ninjas, que se a gente não prestar atenção, a gente passa reto. Ó, tem mais esses itens, uma placa verde. Cara, as caixas que eu deixei para trás, eu tenho um monte de coisa. Olha só, aqui alguém morava aqui, hein? Pera aí, é uma pessoa! Oh! Nossa esperança em encontrar um humano neste lugar. Espero que não tenha problema de larapiar esta coisinha aqui. Ah, é um escudo! Oh, aí sim, hein? Oh, jornadinha do herói. Acabei de bater umas 10 vezes no microfone aqui, ninjas. Desculpa, mas enfim. Um escudo, a gente consegue agora erguê-lo e repelir os tiros daquelas criaturas para conseguir pegar aqueles objetos.
que estavam ocultos, ou melhor, protegidos por aquelas torretas. Esse novo cenário, né, ninjas, por disposição da câmera e tudo mais, deixa aí nos comentários o feedback de vocês, o que vocês estão achando. Eu tô curtindo, quero modernizar e fazer muitas coisas aqui no canal para esse próximo ano. Então, eu espero a participação e colaboração de todos vocês aí. Caraca, tomei esse tiro, mano. Ah, ele quebra o meu escudo. Ah, o escudo, na verdade, ninjas, é a minha estamina. Então, quanto mais eu tiro, eu tomo. Ó, tá vendo ali embaixo? Quebra meu escudo. Ah, eu tenho que tomar esse cuidado. Pegamos o item que faltava. Cartão de acesso, legal. Vamos agora liberar aquela porta. Rapidamente, aqui no Start, a gente tem ali o escudo, o robozinho, legal. Módulo de invasão. O Shop, do Shop, é uma tecnologia lock-in antiquada. Destrava todas as fechaduras com nível de segurança 1. Ó, interessante. Deixa eu ver isso daqui, ó. Equipar. Tá, eu não consigo equipar nada por enquanto. Mas peraí, eu não era pra sair do bagulho. Ah, eu tenho aqui, ó. Dispositivos e lanches. Talvez a gente faça alguma coisa com aqueles itens que a gente pegou, ninjas. Porque afinal de contas eu não tô achando nem os itens que a gente pegou. Onde que os itens foram parar? Ela comeu tudo já? Pode ser que sim, né? Legal, agora a gente precisa passar para algum outro lugar. Aqui na parte de cima, talvez. Nossa, ele me viu pela frente e atacou pelas costas. Tá certíssimo. Eu queria entender esse raciocínio dessa criaturinha, hein? Ó, pegamos e recuperamos nossa vida. Vamos subir aqui, a gente vai conseguir liberar a porta ali daquele outro lado, a gente pulou, recuperamos 100% da nossa vida, liberamos a porta, caracas, que labirinto, agora a gente vai descer aqui, a gente volta, mas eu não entendi por que eu vou precisar fazer tudo isso para liberar a porta ali, ah não, na verdade eu entendi agora. Nubei, horrores. Enfim, aquela porta que tá quebrada, ela não vai liberar. E a gente precisava pegar esse módulo para liberar esse módulo aqui, esse painel, para liberar essa porta. E agora a gente consegue sair desse cenário. Legal. Puzzlezinhos bem simples e honestos. Já curti. Demais. Vamos destruir esse negócio, que ele tá causando um certo desconforto na gente, ó. Tenho aqui umas caixas. Olha só, tem coisa aqui. Pegamos uma placa de circuito verde. Meu Deus. Eu tô apertando o botão errado. Pegamos um equipamento. Ah, eu tomei esses dois danos, gente. Pelo amor de Deus. Bom, pelo menos a gente não tá tão penalizado. Destruir por trás, né? Pra evitar que a gente gaste nossa estamina à toa. Mais uns corações. Será que a gente tá voltando pro lugar que a gente veio? Olha, eu consigo dar parry. Peraí. Não, eu consegui dar parry. Eu não acertei o timing, mas mesmo assim acertou o parry. É, eu não entendi muito bem esse lance do parry, mas ok. Porque mesmo defendendo, ele bate e repele o ataque. Desordem? Uma pilha de sucata não vale muito, mas ainda é um bom recurso para... Ok, eu vou ter uma lojinha, então, nesse lugar? Já encontramos um cadáver, vamos encontrar agora uma lojinha. Caracas, eu tô errando os botões. Boa. Esquivando, defendendo, fugindo, pegando vida. Cara, que joguinho legal, viu? De verdade, eu tô curtindo demais jogar esse game, ninjas. Tá aí um game que eu vou pegar pra zerar depois que a gente finalizar esse vídeo aqui, hein? Mais uma placa.
Matamos os dois, um double kill. Podia ganhar uma conquista, não ganhamos nada. Até o presente momento não pipocou nenhuma conquista aqui, hein? Pra onde que a gente tá indo, ninjas? Olha só, mais um daqueles pilares. Vamos dar um save. Legal. Estamos com um tempo bom de jogo, ninjas. Eu quero entender o desfecho pra onde que a gente tá indo. Olha só, uma escada. Mentira! Meu Deus, meteu um Souls-like. A gente liberou a passagem agora. Hey, I recognize this place. Let's check out what's changed. Vamos ver o que mudou nesse lugar. É, agora a gente tem várias possibilidades de pegar outras coisas que estavam bloqueadas antes, né? Olha, tem uma carta. Uma placa, né? Placa de circuito. Deixa eu dar uma olhada pra ver o que a gente encontra pra cá, ó. Eu não consigo quebrar esse negócio, mas ao mesmo tempo... Beleza. Eu vou ter mais coisas pra cá, ninjas. Olha só, agora tem um monte de criaturas aqui. Que antes não tinha. Talvez porque a gente tava sem arma, né? Deixa eu pegar essa caixa, não tem nada. Nossa, eu bati enquanto ela tava pulando. Meio que deu uma bugadinha ali, mas ok. Deixa eu ver, isso daqui não tem interação. Isso daqui dá pra abrir? Também não dá pra abrir. Eu vou por ali onde a gente quebrou a porta, que é pro outro lado, né, ninjas? Depois a gente dá uma olhada pra esses outros lugares aqui. Ó, tem uma caixa ali. Olha só, isso daqui. Empolgado. Um registro de áudio, espera. Alguma pista sobre o que aconteceu aqui? The sky fell. Literally. A coworker of mine has been crushed by a sky panel. Assim, do nada. Céu artificial está caindo. Como assim céu artificial, mano? Insalubre e sujo. Pera, eu me movimentei, eu não sei se o áudio finalizou, tá? Mas eu quero dar uma olhada no mapa pra ver onde que a gente tá e pra onde que a gente precisa ir. Abrindo o caminho, volte para a barricada de madeira que leva à saída. Ah, tá. Pera aí, rapidão. Eu desmarquei o item. Ah, tá. E a gente precisa voltar para essa parte aqui, ninjas. Que aí tem esse cristal que a gente parece que não interagiu. Os outros ali a gente interagiu. Eu não lembro de ter passado por aqui, mas ok. A gente passou por aqui, aqui que é a beleza... Ok, qualquer coisa, voltamos pra lá em algum outro momento. Painel defeituoso, a vida terminou, laralá. Aham. As pessoas estão se machucando todos os dias, eu espero... E o espaço reservado para os trabalhadores é insalubre e sujo. É isso mesmo, o áudio era aquilo ali, nada demais. É, poderia ter cortado, talvez eu corte, enfim... Mas, lembrando que todas as minhas redes sociais sempre estão aparecendo aí embaixo, ninjas, caso vocês queiram me seguir. Tenho produzido bastante conteúdo lá pro Tok Tok, pras outras redes também. Vale muito a pena seguir lá, os conteúdos são bem legais. Assim como esse jogo. É, ok, agora a gente precisa vir... Ah, mano, mentira, sobe aí, menina, sobe aí, vai. Poxa, a gente chegou na nave, mano. Vou ter que dar toda aquela volta. Olha, ninjas, eu dei aquela volta toda, tá? Eu fiz aí um corte justamente pra que vocês não tivessem a necessidade de assistir tudo completamente. Já chegamos na porta em questão. É, a personagem poderia correr um pouquinho mais rápido, ou pelo menos a gente tem a ação de correr um pouquinho mais rápido. Infelizmente, isso não acontece. Acabei de deixar o painel ali pra cima. Que não é legal, mocinha. Pega o negócio aí, tá de graça. Tá dando sopa. Não sei se isso vai ser bom, positivo no futuro. Ó, a parte legal é que, pelo menos, segurar... É, o ataque não gasta estamina, tá? Só que enquanto eu estou dando o meu ataque, é cabível de eu tomar dano
contra os oponentes. Chegamos na área em questão. Tá com cara de que vai ter algum tipo de boss, algum tipo de criatura mais diabólica, mais forte. Tenho que usar mais as esquivas. Eu tô esquecendo de usar as esquivas. Morreu. Pior que eles só começam a atirar quando a gente tá bem perto, né? Ah, ele também toma dano do tiro do bicho. Eles também tomam dano dos tiros das criaturas que ficam atirandinho, né? Legal, mais um checkpoint. Boa. Tá bem interessante, Ninjas Game. Excel. Lembrando que eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado, caso você tenha interesse em adquirir esse jogo, seja na plataforma que você tiver. Acho que não. Oh, o que eu disse? Meu Deus, e é uma criatura tipo aracnídea. Cara, muito Zelda, velho. Mano, isso é muito Zelda. Parece aqueles... Não! Tá, eu preciso me defender, isso sim. Ele vai atirar e eu preciso correr. Aí depois que ele atirar, o ne... Boa, boa, boa. Não é difícil. Eu só preciso tomar o máximo de cuidado possível, mas eu gostei, ninjas. Meu Deus, meu Deus. Caracas. Não, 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 não. Ai, tomei esse dano. Não, morri. Morri. Ele é muito rápido, gente, nessa parte. Caracas, fim de jogo. Não, continua, óbvio. Legal, já estamos na metade. Agora ele vai começar a fazer aquele scanner bizarro. Tá. Ai, caramba. Caramba. Boa, boa, boa. Ai, caramba, caramba, mais um. Ele vai dar pane, ele vai dar pane, ele vai ficar loucão. Ah, mentira! Não, mentira! Não! Mais uma tentativa, ninja, já tomando na bundinha aqui, ó. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, que dificuldade. Quase tomou um F de novo, hein? Caracas. Fica longe, fica longe. Beleza, agora ele vai começar a dar pane. Se eu ficar de longe... Ah, caramba, eu tomo dano. Mesmo de longe eu tomo dano, hein? Mesmo de longe eu tomo muito dano, gente. Não tem como se defender, então. Tem que me esquivar. Ah, caramba. Boa, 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 boa. Matou, matou, matamos. Destruímos, destruímos. Ganhamos uma conquista. Adormecida, não tão bela. Meu Deus. Uou. Keep it cool. Quem é você, meu amigo? Você tá maluco? Pixel frito? Como assim?
corrigindo, overseer, sentinela. And you show up all cloaky dokey with this Cara way de too relaxed boa. Attitude. Eu morri algumas vezes, So, eu no, virei mister, pixel I mesmo. will not keep it cool. All right, I get it. I'm sorry. Então, so you're not with them? Lado de quem? Them? Dude, I don't even Cara, know não sei where direito. I am or who I am. Ok. Wait, you Você vê naquela. É, vim naquela nave. More like I came crashing down in it, yeah. Tá mais pra cair, você é Axel? Axel? Follow me. Ok. O estranho, siga ele. Caraca, você quer ir num planeta? E aí, do nada, o cara fala assim: me siga. Ok, a gente vai seguir o cara. Thanks for making that clear. I thought the killer robots were kind of a dead giveaway. They are not a big Ela é uma sentinela de segurança, né? Cool. Can't wait to see what's going to try to kill me next. Tentar matar a próxima vez. Parece que a gente tá indo pro pra dentro de uma floresta. I didn't do anything. Não fiz nada. Exactly. É, exatamente, você não fez. Hey, you seem to be able to handle yourself just fine. Olha só, botou fé na gente, hein? É, a gente bate mais do que ele, hein? O que é aquilo ali? O que é isso daqui, gente? Olha só, negócio novo, hein? Interessante, não consegui interagir, bati, não fez nada. Não sabe, não sei, eu perdi minha memória. Você lembra de alguém ou conhecido? Era muito... Caraca, ele deu um hit. Ok, mais uma morte. Eu queria escolher o seu nome também, beleza, vai em frente. Agora eu não consigo pensar em nada. Grosso. Esconderijo de Axel. Mas tinha um monte de criatura? Como é o esconderijo dele? Não faz sentido. Caraca, eu vou morrer. Beleza, recuperamos nossa vida. E aí, pra onde, amigo? Eu tô curioso, ninjas. Eu quero saber quem é esse menino. O pântano. Pra onde você está me levando? Pro abate. Só pode. Ah, a criatura perdeu de vista, a gente ficou preocupado, procurando. Relax, Dez. I was just trying to lighten the mood between all this fighting robots business. Ele corre rápido, mano. Pera aí, ô tio. Tô na sua frente, não sei pra onde a gente tem que ir, mas eu tô na sua frente. É pra cá. Pra cá. Olha, chegamos no que parece ser a casa dele ali em cima, hein? Ué, não era ali, moço? Caraca, me enganou, hein? Oh, esse é o buraco da agulha. Caracas, eu tava olhando, vendo a legenda. Red? Desmond. Peraí, já falou que o nome dela é Red? Ok. Eu nem tinha percebido isso. Forasteiros? Foi isso que você quis dizer quando perguntou? Não? Meu Deus, cortou a cena e eu já caí pra cá, eu nem tinha visto nada. Provas algo do tipo para comprovar que não estou com... Forasteiros? Não, que nada, tá tudo certo. Ok. Se eu tivesse conhecido eles, entenderia. Ok, ninjas, eu acho que já deu pra gente ter uma ideia de como que tá o game. Axel, eu adorei. É um Zelda-like, com toda certeza, com alguns elementos de Souls, com algumas paradinhas interessantes. Eu não sei ainda como funciona aquela questão do save, se a gente morrer realmente fragmenta, desfragmenta
ele se desfragmenta e com isso a gente acaba perdendo aquele save. Enfim, de qualquer forma, não esqueça de mandar o seu shuriken nesse like, ajuda demais o canal. Confira se você está inscrito no canal e também, caso você tenha interesse, confere o link na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Aproveite para conferir os lançamentos do mês, que está recheado de games, e também do de janeiro, que já saiu aqui no canal. Então, eu vejo vocês por lá. E para vocês que ficaram até o final, meu muito obrigado, fiquem em paz e até mais. Fui!